Fala galera, beleza? Quem fala é a Ana MineGames, tendo mais um vídeo esta vez, galera. Você não precisa ficar falando aqui, querida. Trocar de fone. Por quê? Mas não, você não precisa ficar falando aqui, querida. Precisa. Não precisa, querida. Precisa sim. Precisa sim. Pra falar tem que falar aí. Troca de fone. Pega aí. Coloca nesse daqui, ó. E neste vídeo, galera. Não vai lamber o Tudo bom, quase morri agora, mas estou bem. Ai, faz outro vídeo, menina. Calma aí, galera, só um errinho de treco aqui, né? E como faz pra fazer erros de gravações? O que eu fiz essa merda? Tá, bora lá, galera. Tente não rir nível monstro. Tem que falar, falou, galerinha do tal. Fala, galera, beleza? Aqui, eu já fiz. Por que parou? Não sei. Será que travou? Travou. Galera, deve ter travado. É que a internet daqui tá uma merda. Pronto. Só tô dando tipo um sorrisinho. Não tô rindo. Ela tá quase rindo. Não ri na primeira. Ela riu. Quase que eu rio. Riu. Gente, eu não tô rindo do vídeo, eu tô rindo dela. Peraí, eu ri desse daqui, galera. Gente, eu tô rindo dela, porque eu tô assim, de repente eu ouvo. Vai. Eu ri desse, tá, galera? Tá. Ela deu risada, eu dei risada dela, então as duas... Perdeu. Tira a mão, não vale. Ela tava rindo. O que aconteceu? Põe de novo, que ia ser legal. Fone. Vai, põe. Tá. Eu não ri de nenhum. A boca dele. Não, ela riu sim. Eu ri de nenhum. Para, não faz. Perdeu. Eu tô de sorriso. Tá, merda. Caiu. Peraí. Nossa, tô preso aqui em você. Não é nada. Merda. Não tá parecendo eu, querida. Eu também Por quero quê? aparecer. O meu dedo tá aqui, né? Tira o peso daí. É bruto! Fone daqui, gente. Tira esse fone daqui, gente. Sério, não é pra pôr na... Olha. É bruto! Cara, eu quero parar de ver esses
tonto. Ó, vai por outro vídeo aí pra nós. Ah, desculpa. Você tá rindo, né? Ai, uma música que susto. Tchau, galera, beleza? Compartilhe esse vídeo com seus amigos. Ah, não, eu quero ver mais. Deixa o gostei nesse vídeo. Se inscreva no meu canal e ative o sininho para receber todas as notificações. Tchau!